gravando, nem vi o tempo passar. Olha, 4h51 já. Vai ser a última gameplay da madrugada, né? Eu já tô com as três ali engatilhadas aqui do Halo pra postar no YouTube, editando tudo e jogando ao mesmo tempo. E já dá joinha aí no canal, já se inscreve aí, que com 500 inscritos vai ter sorteio, com 1000 inscritos vai ter sorteio de novo. E já curte a página do Facebook também, compartilha aí, porque quanto mais rápido chegar em 500, mais rápido um de vocês vão acabar ganhando, hein? Também, quem puder ajudar com qualquer contribuição aí pro nosso canal, aí embaixo tem um link de doação, qualquer valor mesmo vai ser show de bola. E eu peço muita ajuda aí pra eu poder conseguir trazer o jogo do Senhor dos Anéis Shadow of Mordor em agosto, assim que lançar pra vocês, galera. E vamos lá. Continuação. Temos acesso direto ao Garden por baixo, mas não temos as espadas de San Helios distraindo as tropas. O que levar mais rápido até o Garden? Vamos aqui! Aqui, o Morgan não vai destruir você! Vocês nunca vão passar! Guardem da longe, rápido! Cuidado, Osiris. É um longo caminho. Acesso direto deve ter outro sentido em San Helios. Me matei. Putz. Nossa, ele virou e me jogou, mano. Ô louco. Foi empurrado.
Ah, bosta. Tá osso aqui. Acertem o elite. Guardans, cuidado! Novos inimigos na batalha acima. Com armaduras, brilhando. Prometidas. Estaremos prontos, árbitro. O Constructor deve ter conseguido. Isso quer dizer que o Garden vai despertar logo. Rápido, Osiris! Lado em vez de ir pra frente, que bosta. Tava contando a diagonal, cara. O analógico de movimento. Obrigado. Tem um Jackal me atacando.
armadura travou! Subindo! Pronto, Locke! Obrigado, Spartan. Ai, que doido. O grandão vai atacar. Se prepare pro outro. Sistemas danificados. A cabeça é doida. Levantei. Obrigado. Ajudem! Preciso de ajuda! Concentrem os disparos! Vamos lá, Hunter! Hunter está batido! Fim da linha. Temos que voltar. Vamos logo, não deve faltar muito. Estou ouvindo grunts. Porta do elevador. Ah, me matei. Matei pra conseguir munição. Fiquei sem nenhum dos dois. Fim da linha. Temos que voltar. Vamos logo, não deve faltar muito. Portas do elevador! Consegui sim, ó. Porra. Vou ter que pegar essa arma aqui pra poder ferrar com eles. Tá muito boa. Todo mundo no elevador. Vamos lá. Árbitro, é o Spartan Locke. Está ouvindo? 5-6. Estou perto do guarda. Estão matando todos. Árbitro! Isso não é bom. O Guardian deve estar perto agora. Se der para ajudar o árbitro... Ajudamos. Mas sem o risco de perder o Guardian. Encontrar o Master Chief é mais importante. Se perdermos o Guardian, qual é o plano B até o Chief? Acho que perdemos toda a diversão. É assim que eu gosto, mano. Todo mundo morto. Tudo destruído. Socorro! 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 Eu me arrependo! Guardian cantando. Quanto tempo ainda temos? Não é o bastante. Rápido, ali no oceano! Abre, o Guardian está... No segundo achei que ele ia morrer porque é avançado demais. O Guardian não vai embora sem a gente. Vai, Osiris! Corram! Corram! Andem com cuidado! Cuidado! Ele vai... Opa! Sobe! Vai, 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 Spartan! À direita! Ah, caí, droga. Desci. Caí de novo.
Viram isso? Acha que são Prometheus? Mata ele! Não, eu! Por quê? Não! Ah! Crawlers! Mais um! O tempo tá passando. Vamos perder a carona até o Tifo. Árbitro! Os guardas. Prometheus chegando! O Guardian tá perto. Não podem nos deter agora. Abram caminho. Subam no Guardian antes que saia. Vamos, Osiris. Estamos quase chegando ao Guardian. O importante é que o Guardian ainda não saiu. Ainda dá tempo. Avançar. Positivo. Ocupem aquela posição. Estou indo. A gente matou ele! Não temos tempo para isso. Acabem com ele, Osiris! Destrua todos! Droga, temos que subir naquela coisa! Cuidem do Warden antes. Concentrem o fogo, Osiris! Ah, não acredito. Aproxime-se! Putz, caí.
assistência! Eu preciso de suporte! Ajude. Tudo bem, Lord. A gente matou ele! Não temos tempo pra isso. Acabem com ele, Osiris. Você não será culpado! Prometeus, reúnam-se! Uma nova arma não vai te ajudar! Não. Minha armadura travou! Ah, você tá com o robô. Não se mexa! Sistemas danificados! Ah, droga! Agora eu tenho que tentar de novo pra poder chegar nele. Certo, Vale. O pé, Spartan. Obrigada, Spartan. Tudo certo agora, Tanar. Preciso levantar. Preciso de ajuda! Obrigado, Spartan. A gente matou ele! Não temos tempo pra isso. Acabem com ele, Osiris. Ah,
Preciso de assistência! Por favor, que tem alguém vivo. Buck. Vem, Buck, vem, Buck. Droga, temos que subir naquela coisa! Cuidem do Warden antes. Concentrem o fogo, Osiris. Vem, Buck. Puta merda. Ai, ai. Vamos lá, galera. Preciso de ajuda! A gente matou ele! Não temos tempo pra isso. Acabem com ele, Osiris. Essas armas não vão te salvar! Prometheus, reúnam-se! Caramba, que difícil, velho. Que chata essa parte. Apesar que eu também tô com um pouco de sono, né? Então. Morri pra caramba morrendo de sono, tá bom. Terminar essa gameplay, vou capotar e amanhã eu vou de novo. O Guardian tá indo embora. Deve ter um jeito. Ô, Dick, deixa eu trazer. 5:22 da manhã. Estamos a bordo. Segura. Abra os olhos, doutor. Tá perdendo a diversão. Duas vezes. A gente tá contando? Ó, só uma chance. É só falar, comandante. Já! Tudo limpo. Hoje vamos extinguir o Covenant para sempre! É, galera, vamos ficando por aqui, viu?
por hoje chega. E até o próximo se inscrevam, curtam, é compartilhem e onde vamos estamos? Que vamos. Ativar botas! É como andar na lateral de um arranha-céu. Isso é ruim. Vamos ficar bem. O Chief está lá embaixo, não? Vamos ver. Spartan Jameson lock em todas as frequências do NSC. Se erra 117, por favor, responda. Guardian se mexendo. Ander, vão até uma altitude baixa para pular em segurança. Ali, vai, atirem e corram. Fiquem no meio, cuidado com os vãos. Falei que eu finalizava, mas eu queria que eu fosse ligado ali. Parece que quer derrubar a gente. Que som é esse? Funcionou? Esse é o lugar certo? Vamos tentar de novo. Spartan Jameson Locke para Sierra 117. Responda. Chief, a doutora Rossi nos mandou. Viemos ajudar. Como vocês estão aqui? Longa história, senhor. A Cortana está ativando o... Eu sei. Estamos no portão. Vocês, igual a Meridian, são Helios. Nossa, vocês vão longe. Cortana... Então, esse é o lugar certo. Vamos achá-lo. Bem, galera, vamos finalizar aqui agora. E logo, logo vai ter mais gameplay aí, beleza? Agora eu preciso dormir um pouquinho, que já virei a noite aqui. Então, abraço e até a próxima sessão de gameplay. Falou, galera.